Vocês já ouviram falar dos termos Red Pill, Blue Pill, Pink Pill? Você compreende o quão perdido você está? Você está comentando num chat, irmão, que eu sou Blue Pill? Eu detesto esses termos. Mas, e aí, galera? Eu sou o Albert e hoje nós vamos falar sobre coisas tipo Thiago Schultz e Rosana Barroso. Me recomendaram de eu ter fazer uma tentativa de gravar algum vídeo ou mexer com alguma coisa para me tornar mais caricato para vocês. Então vou transparecer minha existência. Espero que eu esteja sendo claro com vocês. E eu fiz uma alteração de voz para poder ficar mais caricato, conforme os meus termos de fala. E ao contrário do Sr. Ash, eu acertei dessa vez porque eu fiz um teste. Eu tô simplesmente pasmo, velho. Mas enfim, nós vamos conversar hoje sobre os pontos de vista da humanidade. São os mais diversos, né? Tem pessoas que acham que enxergam a verdade que ninguém vê. E normalmente essas pessoas possuem uma mentira que qualquer um consegue enxergar nelas. E é engraçado ver isso sendo destruído por outra pessoa. Então vamos conferir uma feminista e um Red Pill dialogando. Atenção, se você tem sensibilidade ou então se é uma pessoa que tem tendências a perder o seu controle dentro de uma argumentação, se é incapaz de analisar a discussão como um todo de forma imparcial, sai desse vídeo. Não é pra você. Não? Agora vamos analisar a capacidade mental desses indivíduos. Você já ouviu falar do Red Pill? Já ouviram, turma? Falar de Red Pill? Na prática, é o homem que não... Você vê que o pessoal já dá uma suspirada. Vamos lá. Não se envolve em relacionamentos em longo prazo e lida com mulheres de forma mais desapegada, podemos dizer. Está muito forte na internet. Desapegado. A guerra entre os sexos. Quem defende esse lado é o consultor e influenciador Thiago Schultz. Do outro lado, temos uma mulher que é... Consultor de quê? Como no máximo consulta o saldo bancário dele. É ativista e defende o espaço maior da mulher na sociedade, a Rosana Barroso. Queridos, muito obrigado por terem aceitado o nosso convite aqui. Vamos ver aqui. Identifique o Red Pill. Vou te dar uma dica, aquele que está usando vermelho de fato. E na reunião de pauta de sexta-feira, né, Fê, a gente pensou o seguinte: a gente quer chamar pessoas que se amam. As pessoas que se gostam, é. Isso que é. Pessoas que se amam. Feliz de vocês estarem aqui, de verdade, porque a gente vai poder promover um debate sobre um tema total de relacionamento que tá em voga aí. Eu sei que vocês se odeiam, pra gente começar, mas antes de qualquer coisa, eu quero que vocês possam esclarecer o que são os movimentos que vocês integram e que vocês defendem. A começar pelo Red Pill, Thiago. Explica pra gente o que é o Red Pill em um minuto. Boa, muito bom. Achei que você ia deixar primeiro pras mulheres começarem, né? Nós damos primeiro. É complicado. Eu vou ter uma certa dificuldade pra poder tolerar os comportamentos desse camarada. Mas esse sorriso lateral de que tem tudo sob controle, que é a imagem perfeita de si mesmo, é tão ridículo. Chega a ser triste. Mas tá tudo bem, né? É, mas vamos lá. A sua voz é assim mesmo ou você imposta? Não, é assim. Ah, que lindo. Ah, meu Deus do céu. Tentaram elogiar pra poder amaciar um pouco o ego da pessoa e ele ficar mais à vontade pra falar? Bonita. Bom, Muito bonita. Paulo, o Red Pill é o seguinte. Nossa, a voz dele é muito bonita. O Campari. Não, todo mundo me abrija. Direto e reto, tá? É você enxergar os relacionamentos e a vida da forma como ela é. Claro. Não como a gente gostaria que fosse. Tá. Os relacionamentos e a vida. Eu já devo estar pausando demais, né? Mas como é que os relacionamentos estão fora da vida, meu querido? Enxerga os relacionamentos, vírgula, a vida. A vida engloba tudo, inclusive os relacionamentos. Qual que é o seu? Eu vou ter dificuldade. Então, nesse meio, a gente vai colocar aí um certo alerta para algumas narrativas, inclusive. Às vezes tem trilha aqui, não repara. Então, tá bom, imagina. Não, simplesmente receberam uma call no meio do programa. Então a gente consegue enxergar as dinâmicas, os sexos e os relacionamentos e a vida como ela é, não como a gente gostaria que fosse. Entendi. Então esse é o primeiro ponto. Diretamente assim, logo de cara, não tem necessariamente... Na verdade, não tem nada sobre... Vindo do lado da Red Pill, alguma coisa contra as mulheres, ou até esse desapego, até vi que você puxou na chamada, né?
Eu namoro, por exemplo, né? Então, assim, a única coisa, assim, a gente é um pouco mais... Você namora com meninas. Sim, tá ali, ó. Oh, meu Deus do céu, você namora com meninas, né? Vamos reforçar isso. Eu diria assim, você ser mais racional nos relacionamentos. Agora eu quero entender, Rosana, o que é feminismo na sua ótica? Primeiro, bom dia, gente, todo mundo. Bom dia. Muito bom estar aqui. Eu sou uma grande apaixonada por debates, assim. Eu acho que as nossas divergências podem sempre nos levar a lugares de grande reflexão. Eu sou Rosana, sou ativista da educação, do movimento e da luta antirracista e sou feminista, mais conhecido como feminismo popular ou feminismo emancipacionista. A luta que pensa, né? Emancipação do povo como um todo, mas principalmente na luta das mulheres negras hoje presentes em grandes estatísticas de desemprego, subemprego, fome, nas mulheres que até hoje no Brasil não ganham mesmo que exercendo o mesmo papel, né, no mesmo trabalho. Estão recebendo a mesma quantidade de tempo, de fala? Nos últimos anos, com o agravamento da desigualdade. Então, é uma luta coletiva da emancipação do povo, da luta pelo povo, por mais trabalho, saúde, educação, mas que fiz, e principalmente as mulheres, que são a maior parte da população brasileira e, consequentemente, as mais atingidas também por essas desigualdades. Eu quero discutir o macho, né? Eles tiveram o mesmo tempo de fala? Será? Este programa, meu querido Felipe Campos. Porque nós temos dois tipos, segundo inclusive a ótica de Red Pill. O macho alfa e o beta. Você sabe a diferença deles? Eu sou o gama. Ninguém nunca falou sobre o gama. Esse é um ponto que eu queria chegar. O gama e o ômega. Onde estão? O que eles são? Só tem beta e alfa? Vocês não sabem o alfabeto? O macho alfa, me corrijam se eu estiver errado, seria aquele cara também, que, né? Que de alguma forma tá, meu, dominando a situação, é isso? E o beta é aquele cara que deixa ser dominado, é isso, Thiago? De uma forma bem simplória, sim. Seria, sim, seria exato, isso. Exato. E você... Não precisa falar que é de uma forma bem simplória. Ele sabe que ele tá falando de uma forma bem simplória. Ele resumiu em três palavras. É de uma maneira simples, meu querido. Acha que o macho tem que ser de que forma? Ó, vamos lá, então. O macho tem que ser de que forma? Isso é pra dar fogo. Porque ele sabe que essa pergunta só pode ser respondida por esse cara de alguma forma, onde ele denomina como um homem deve se comportar. E isso... Não existe um padrão de como uma pessoa deve se comportar. Vocês que se virem na edição para poder tirar esses xingamentos. Não tem que ter uma regra. Não existem regras. Se vocês humanos, pessoas pensantes, formam opiniões diferentes e têm linhas de raciocínio diferentes e foram criados de forma única, se vocês são seres únicos, não tem como ter um padrão, imbecis. Fala assim, ó. Eu diria, pelo menos assim, do ponto de vista ótica, até da Red Pill e tudo mais... Os homens, eles têm os dois traços no mesmo homem, tá? Então, assim, o traço beta é muito atrelado com provisão, com proteção, ao passo que o alfa, ele tá mais ligado com, cara, com uma independência, seja de pensamento, seja de ações, e por aí vai. O que, assim, o pessoal acaba não parando para pensar, né? É que, geralmente, o que a gente chama de beta, ele tá muito atrelado, principalmente às narrativas do cara ser um cara muito romântico, muito bonzinho, na expectativa de que a mulher vai gostar desse cara. Tá. E isso é um problema, porque no final ele acaba fazendo tudo para uma mulher com esse tipo de comportamento, em algum momento essa mulher deixa esse cara. Então só para assim, como a gente tá falando aqui num debate, né, trazendo alguns dados, né, de cada 10 divórcios, 7 são iniciados pelas mulheres. Mas você coloca o homem acima da mulher, é isso? Não necessariamente. A gente entende assim, que os dois têm os seus eu diria assim, cada sexo tem o seu lado forte e o seu lado fraco. Então, não tem aquela questão assim da supremacia masculina em nenhum momento, mas a gente entende que, por exemplo, uma vez que o homem ele tem 10, 15, 20 vezes mais testosterona do que uma mulher, o homem ele é melhor para fazer um trabalho braçal, por exemplo. E tá tudo bem, né? Então, assim, a gente não entende aquela coisa de, pô, tem que equalizar tudo. A gente entende que mulheres são boas para algumas coisas, melhores que os homens e vice-versa. O Rô, você tá um pouco incomodado, eu senti. Não querendo de maneira nenhuma criar algum tipo de atrito, mas eu só gosto de analisar as faces das pessoas enquanto um fala. E eu acho que a face, ela decifra bastante coisa, né? Aquela face que diga, eu não aguento mais. Tem um minuto que eu tô do lado dessa pessoa e eu já não quero ouvir ela falar mais. Eu acho que é esse olhar que alguns estão tendo ali. Por que você tá incomodado? Eu acho que o Thiago traz algumas visões ou
pensamentos diferentes do que a gente vê dele na internet, né? É, recentemente, ele viralizou falando sobre... Ai, ela vai jogar na carta. Ela vai jogar na mesa. E aí outros vídeos vieram à tona como... Esse vídeo viralizou mesmo. Ou como outros vídeos vieram... Vai trazer na mesa. Vagabundo até conhecê-lo, a maior parte das mulheres... São... a carinha dele... Precisava trazer esse assunto. Ele matou as mulheres de uma forma diferente, que ele apresenta aqui, inclusive até mais tranquilo, mais sensível. A gente não vê a mesma postura na internet. E eu sou contrária a esse tipo de pensamento, porque eu acho que nós temos problemas muito mais concretos e reais na sociedade. Nossa, maravilhoso. Se comporta num relacionamento ou rotulá-la por te oferecer um copo de cerveja. Né? A luta feminista, popular e emancipacionista, concreta, responsável, poxa, sobre as nossas vidas, num país onde a gente vê estatísticas de violência ou mulheres sendo violentadas e apanhando, né, a horas, a cada 10 horas no nosso país, alguns dados a cada 4 horas. Então, eu acho que a gente tem coisas mais concretas que poderiam contribuir até mais, assim, até pela luta concreta, né? Pergunta para fazer pro Thiago, fica à vontade. Eu, por enquanto, eu não tenho nenhuma pergunta, assim. Eu só queria mesmo apontar que tem uma diferença bem, bem discrepante, assim, dos vídeos, da postura dele nas redes sociais. Nossa, que chega pra lá, maravilhoso. Que nisso, não, mas eu gostei. Eu gostei. Da cerveja. Eu gostei. Que é o problema. Nossa senhora. O da cerveja pegou, maninho, porque ele não gosta que mulher beba cerveja. Ué? Não, não é isso, não. Esse é o momento que eu levanto e vou embora. Ah, mas, ó, esse é um ponto legal até pra gente trazer. Eu gostei da pontuação. Né? Uma coisa que é importante, tá? Então, assim, eu tenho... Camarada, você tem uma dificuldade enorme de embasar os seus argumentos ou então organizar seus pensamentos e falar de uma forma mais deliberada. Você se soltar um pouco mais. Você tá pensando em cada passo que você vai dar porque você precisa disso pra ter um pouquinho de positividade na sua vida, já que todos esses repercutiram negativamente, vamos lembrar. Então, ele tá precisando de um mínimo de confiança pública ou de um pouquinho de relevância. Eu toco um podcast aqui em São Paulo, chama Pink Pill. A gente já tem 50 e tralala, quase 60 episódios, e eu participei de 40 como convidado. Pink Pill? Então, por baixo aí, praticamente umas... Como é que você participou de quase todos como convidado, meu querido? Cadê a oportunidade para outros convidados? No mínimo 3 horas de conteúdo do Thiago, né, na internet. E, obviamente, sempre tem um corte ou outro que viraliza e o pessoal, pô, o Thiago é esse cara, né? A gente já levou também mulheres no nosso podcast e tudo mais. Então, assim, eu digamos, todo mundo tem o seu lado... Você ativa o lado que você precisa ativar em cada momento que seja, né? Então, por exemplo, se eu tô sendo entrevistado só por homem e a pauta, de repente, é alguma questão relacionada à dinâmica dos sexos, eu vou ser um pouco mais ácido, um pouco mais... Talvez igual parecido com o quarto do Campari mesmo, né? Ou seja, se você tiver um ambiente que te permite falar bosta, você vai falar o máximo de bosta. Mas se você tiver um ambiente onde falar bosta pode significar o fim da sua carreira, aí você maneira. Isso não muda quem você é por dentro, meu querido. Você continua podre por dentro. Você só sabe disfarçar. E se eu tô conversando com mulheres, obviamente que a gente... Tem um tratamento... Não, mas qual que é o problema? Qual que é o problema de falar com mulheres, né? Assim, ó, essa questão da própria cerveja de Campari, o que aconteceu na época, né? Eu tava realmente tomando um Campari e uma menina me ofereceu uma cerveja pra tomar com ela, né? Eu falei, cara, não vou tomar agora, estou tomando o meu Campari. Isso viralizou. Essa história toda de novo, Jesus. Mas que esforço... gosta de Campari? Eu gosto de Campari, gosto de cerveja, gosto de gin, gosto... Pombagira? Eu ia falar isso. É bebida de pombagira? Não é tão ruim. Sei, depende de qualquer assunto. É bom, é só que você achou que tinha um pouco de exclusividade, mas se você for na maior parte dos terreiros do Brasil, o Campari é bem conhecido entre as mulheres. É. Maria Padilha. Por isso que a mulherada ficou brava, então. Pô, o cara queimou a marca do Campari, né? A mulherada ficou muito brava. Pô, bate comigo. Aí, ô. Você tá meio lupio, hein, ô, Thiago? Não é red isso aí. Você não tá alfa hoje, não, cara. Você tá muito de boa. Mas tem uma pessoa que eu acho que não gosta muito de você, que é a Antônia. Tem muita gente que não gosta de mim, vamos por favor. Tem muita gente que não gosta de você. Posso te dar esse segredo? Eu tô tentando entender quem é o Thiago, porque como... Eu esqueci o nome dela. Rosana. Como a Rosana, perdão, Rosana, é porque caiu quando vocês começaram a falar aí. Aí agora que eu retomei. Eu já peguei a Rosana falando, esse não é o cara da internet. E eu realmente tô vendo isso aqui agora. Quem é você, Thiago? Você é esse cara que tá aí sentado no sofá agora? Fala verdadeiras barbáries a respeito das mulheres. E que, inclusive, mulher passou dos 40 anos, não serve pra mais nada.
Já já a gente vai falar de valor sexual de mercado. É engraçado porque ele tá num lugar onde todo mundo tá querendo espremer dele aquela pessoa ácida. Só que ele provavelmente nem é aquela pessoa ácida. A maior parte do movimento dele e desses exageros é marketing. Porque se estão falando mal, estão falando dele. O que traz em evidência aquilo que ele quer que as pessoas escutem. Ele faz isso de propósito. É como a internet funciona. Tá. Eu tô no aquecimento ainda, gente. Não, mas ó... Mas não aquece ó, muito não, porque acaba, hein? Viu? Daqui a pouco acaba. Por exemplo, essa questão aí, tá, Paulo? Que eu acho que é legal a gente trazer. Da própria questão da cerveja, do Campari e tudo mais. O ponto ali que acho que o pessoal não entendeu é o seguinte. Eu, como homem, eu posso simplesmente recusar uma bebida, seja de uma mulher ou de outra pessoa. Então, por que que parece que ficou estranho? Porque assim, fala, pô, o Thiago tem puto esforço pra gostar de mulher. A mulher só tava sendo gentil e tudo mais. Mas a questão não é essa. A questão, assim, hoje... Até pra gente tocar um pouco na questão do machismo e tudo mais. Hoje eu diria assim, basicamente o fato do cara se posicionar fortemente contra uma mulher não é um problema, uma treta nem nada. O fato dele se posicionar fortemente, ele pode ser taxado de machista. Puta, cara machista, o cara recusou uma cerveja de uma menina. Mas e se fosse o contrário? Por que que a mulher, ela pode, de certa forma, recusar uma bebida de um cara e tá tudo bem? Eu acho que tem que ser assim, mas quando o cara fala, olha, não vou tomar contigo agora. Pô, esse Thiago, cara ou ele é gay ou ele é machista, entendeu? E no caso, no seu caso, qual que é dos dois, assim? É engraçado que todo mundo ali na mesa tá contra o Thiago. Só querem levar ele lá porque ele é o contraponto. Só que ele fica tentando se defender de uma forma macia. E tá todo mundo batendo nele. Não, nenhum dos dois, na verdade. O Thiago, me fala uma coisa. Vamos lá. O homem é por exemplo, ai, pergunta meio alguma coisa. Posso não, eu viajou. Ah, não, eu lembrei. Por favor, responde a da Antônia. Você tá muito sabonete, Thiagão. Eu também. Sim, porque tá todo mundo batendo nele. Verdade. Não vem com essa história de recorte. Não vem com essa história de recorte no YouTube, porque eu já assisti live sua do começo ao final. Qual é o problema do homem ser romântico? Você não respondeu minha pergunta. Eu não vou responder, Antônia. Tô brincando. O que ela perguntou mesmo? Ela perguntou... Puta, nem... Você esqueceu o que ela perguntou, cara. Eu perguntei não, quem é o verdadeiro Thiago. Esse agora que tá sentado aí no sofá agora é o Thiago da internet. E por que que você falou que mulher que passa a partir dos 40 anos, mulher não serve pra mais nada? Não, primeiro que eu não falei exatamente isso, tá? Não é bem assim. Mas um ponto que... É lógico que não é bem assim, né? O valor sexual de mercado e tudo mais, né, Paulo? Cara, a mulher... Né, Paulo? Não. Fala, moço. Não, vou jogar Paulo, pra você também. Querido, eu tô fora dessa. Tá fora dessa, tá só apresentando, né, seu amigo? Já que a Fontana quer ver uma parada um pouco mais pesada, né? Não é que a mulher, ela... Fala. Ela perde totalmente o valor dela. Mas a... Mas ela perde o valor. Ela vai perder, a não ser que ela seja mulher ou fora da curva, ou tá, ter algum procedimento estético e tudo mais. Fora da curva, prazer, querido. Ótimo, maravilha. Não, mas você tá bonitona ainda, com todo o respeito, viu? Tá? Não quero ouvir isso. Então, assim, a gente só traz alguns pontos, né, que realmente mas qual, pega. Qual ponto? Você tá, parece que você tá com medo. Pode falar. Ele está com medo. Ele está com medo. Imagina, tá de boa. Vai logo. Então, e é isso assim, ó. Incomoda pra mulherada ouvir que, por exemplo, uma mulher de 22, 23, 24, 25 anos chama mais atenção do que ela que talvez tenha 40, 45, 50. O que você acha sobre isso, Rosana? Eu acho um dizer. Não, de verdade. Eu acho que não. Meu Deus. Agora eu tenho uma pergunta. Pudesse explicar, assim, para o Brasil, para o povo brasileiro, qual é o serviço que presta ao povo brasileiro o movimento Red Pill? Qual é o objetivo de vocês? O que, que vocês ganham? Isso, muito bom. Tem mais de 40 anos, tem menos de 40 anos. Se bebe cerveja, se bebe Campari, se veste assim, se não se veste assim. Qual é o objetivo? Assim, o que vocês fazem? Qual é o objetivo? Porque não me parece ter um objetivo final. Assim, é o dia inteiro, é vídeos falando mal das mulheres, é vídeo depreciando as mulheres. E aí se coloca uma guerra, inclusive, do movimento feminista e Red Pill. Queria dizer pra vocês que não tem nada a ver uma coisa com a outra, que a gente tá preocupado. Com certeza não. Tem nada a ver. Qual que é o objetivo? Ganhar dinheiro em cima das pessoas que acham que tem um manual
para poder ler e entender todos os tipos de pessoa. Mas ele quer ganhar dinheiro. Mas coisa tão mais importante do que o que vocês acham do que a gente bebe, ou de quanto nós temos de idade, que é assim, coisas concretas no Brasil hoje. Então eu acho que, inclusive, Thiago, o seu discurso colabora para um Brasil que tem a missão, por exemplo, de vencer a violência contra as mulheres. Quando você faz um vídeo dizendo que você só descobre se não é vagabunda depois de um tempo, ou que tal mulher... Então assim, qual o objetivo de vocês? O que vocês contribuem? Já foram com o texto pronto e você não. Gostei da pergunta. Então assim, ó, quando a gente... Gostei da pergunta. Que tem... Não, eu gostei, gostou, não. Gostei da pergunta, sério. Porque essa dúvida que eu vou ter, assim, tem muita gente que tem e fala assim, tô, tá, mas pra que serve isso? Então vamos lá. Vou começar a esclarecer alguns pontos aí. Cara, dá pra ter um pouquinho de pena depois de um tempo, porque são pessoas que trouxeram ele pra ridicularizar. Você pode perceber que isso é implícito. Levaram ele para poder rir dele, para poder sacanear ele, porque todos estão com textos prontos de coisas que queriam dizer e ouvir dele, e onde bater e como bater. E ele não tem estudo nenhum sobre nenhuma dessas pessoas. Simplesmente foi para lá achando que ia ter um debate, mas era para ter uma surra. E não que eu goste dele ou goste das suas opiniões, mas é um cara contra seis. Ele não vai ter espaço de vozes. Se ele falar igual ele tá falando ali, tentando falar de uma forma mais técnica, vão achar que ele tá peidando. Só que no meio de seis pessoas, você só ir na argumentação, sendo que todo mundo vai rir de você e vai falar o que ele já tava afim de falar, o que já tava pronto para falar, é bem desonesto. Não está tendo um debate direto. O debate seria uma pessoa com outra pessoa e um mediador. Com mais quatro pessoas para comentar o que você fala, é meio roubado. É meio unilateral. Eles já sabem quem vai vencer o debate aqui. Felizmente ou infelizmente, não sei, tem muita gente que realmente quer ter um relacionamento hoje. E não dá pra gente colocar o relacionamento num pacote assim, ah, não é importante. Sim. Porque do relacionamento vai vir filho, vai vir família, vem de repente, sei lá, tua parceria pra 20, 30 anos de longo prazo. Então, relacionamento, dinheiro e saúde são três pilares essenciais pro ser humano. Quando a gente tá numa sociedade que não... que talvez não dá tanto foco em família, não dá tanto foco em relacionamento, é muito fácil você se perder e você... escolher uma mulher errada ou você não percebeu alguns sinais que você tá com a mulher errada. Vou dar um exemplo. E eu não sei se, de repente, a Rosana defende essa pauta e tudo mais, mas... vejo muita mulher questionando que o homem... torna ou enxerga a mulher como se fosse um objeto. Tá? Só que quem se coloca como objeto são as próprias mulheres. Não são os homens, necessariamente. Então, se você se vende de forma barata, com uma roupa muito curta... E assim, gente, cada um usa o que quiser, tá? O ponto não é esse. Mas você é a própria, você é o próprio objeto, você está se vendendo dessa forma. Cada um se veste da forma que quer, mas se você se vestir de tal forma, você é tal pessoa. Então ele não veste o que quer. Então não tem como eu, homem, todos os homens olharem e falar assim, pô, não, beleza. Você tá sensualizando demais e eu tenho o direito de enxergar você dessa forma. Mas, por exemplo, não. A sua calça é super justa. Sim. E tudo bem, mas a mulher também usa, pode usar... calça, ajuda, posso usar que você tá vulgar ou mas não? Mas não é necessariamente só a roupa, tá? Então vamos puxar assim, por exemplo, a OnlyFans. Tudo bem minha namorada ter OnlyFans, por exemplo. Ah. Eu não acho que não tá nada bem. Eu não queria que minha mulher tivesse um OnlyFans, por exemplo. Mas você pode ter? Não. Óbvio que não, entendeu? E nem pack do pezinho? Pode... Não. Que papo é esse, meu Deus? Deixa eu só pedir pra Rosana comentar isso. E por que só ela tem que comentar isso, meu Deus? Vou só pedir pra vocês serem breves, ó. O reloginho tá ali, ó. O programa termina meio-dia. Só pra vocês curtirem. Meu Deus. Em próximos programas, mas daqui a pouco a gente não, tô sempre... Acaba meio-dia, mas vocês têm 34 minutos. Mas eu não consegui, mesmo assim, entender um objetivo, porque eu acho que é muito confuso. Ontem, inclusive, o Fantástico mostrou uma matéria... pode falar o nome de programa? Se não podia, eu falei. Se não podia, eu falei. Eu tinha que ter pedido atenção antes, né, velho?
postou uma matéria sobre grupos criminosos que se organizam em redes sociais e que são jovens adolescentes que têm o objetivo de sequestrar e torturar meninas. Os Red Pill do Discord. Eles, inclusive, se auto-intitulam Red Pill, porque eu estou acima das mulheres, porque não sei... Por isso que eu estou dizendo que é um pouco diferente, Thiago, o que você apresenta aqui do que a gente vê na internet. Porque assim, é bem discrepante mesmo, assim. E eu acho que nós temos uma preocupação concreta, que é esse discurso violento de um contra o outro, assim, olha, a roupa curta, você justifica a roupa curta, ou OnlyFans, eu ainda não vejo algo concreto que te coloque numa situação... Porque, útil. Assim, o que ela quer dizer é útil. Nós temos uma situação, nós somos vítimas, as mulheres são muito malvadas, porque elas têm contas no OnlyFans, ou porque elas usam roupa curta, ou porque elas querem te fazer beber uma cerveja quando você está bebendo Campari. Eu ainda não entendi, assim. Para com esse meme, moça. Sacanagem. Vocês estão numa situação vulnerável no Brasil hoje para ter um movimento que precisa atacar mulheres para vocês se autoafirmarem enquanto homem na sociedade. Porque vocês... Eu já vi conteúdo de vocês falando da questão da misandria, né? Pra quem não sabe o que é misandria... Vocês sabem o que é misandria? É ódio misandria por homem. É o oposto da misoginia. Só que seria com homem, sim, né? Por favor, o tipo... Então, boa. Moço, para de falar. Pensa, vai rápido. Da perspectiva masculina, o homem... Se ele se relaciona com a mulher errada, ele só se ferra. E os caras têm que ter isso em mente, eles têm que enxergar isso. Então, por exemplo, da mesma forma que... Mas a mulher que se relacionar com um homem errado, também ela só vai se ferrar. Então, depende, mas, ó, por exemplo, eu tô namorando a Isa agora, tá? Se a gente, de repente, vai morar junto e amanhã ela invoca e ela, sei lá, ela ficou brava comigo e a gente tá junto, morando, sei lá, dividindo o mesmo lar, por exemplo... Ela brigou comigo, liga pra polícia, pede uma medida de proteção, me tira fora de casa e não aconteceu absolutamente nada. Você já sabe o que você tem que fazer, né, Isa? Já deu, entendeu? Então, assim, qual que é o ponto aí? Quando a gente vai puxar um pouco mais... Você já sabe o que você tem que fazer, é sacanagem. Na rede, mas a questão é assim, olha, não são todas mulheres são ruins, óbvio que não. Existem exceções pros dois lados. Mulheres são boas demais, mulheres são ruins demais. O ponto da Red Pill é o seguinte, você tem que saber filtrar a mulher corretamente. Então você não vai entrar num relacionamento por emoção ou porque a mulher é muito bonita, ou seja lá qual for a métrica. A sua métrica tem que ser uma métrica mais racional. Esse é o ponto principal. Então assim, você entender que, olha, hoje, por incrível que pareça, pelo menos na minha perspectiva, eu não vejo que as mulheres são tão vítimas assim mais hoje, tá? E que tem... Pô, não tem quase nenhuma lei a favor dos homens. Eu entendo... O olho dela... Cara, eu não tenho esse... Eu sei que tem caras do meu mundo que brigam por isso e eu não tenho essa frescura. Mas, Thiago, você como homem, assim, agora eu vou falar... Porque na luta que eu acredito, a gente faz muito recorte de gênero, raça e classe. Tá. Inclusive, por quando eu falo do feminismo emancipacionista, não é um feminismo só de mulheres, é a emancipação do povo como geral. Então, eu me preocupo com o homem trabalhador e os direitos dele hoje, por exemplo, na situação do Brasil. Agora, você como um homem branco hétero... O que você... Ela sacou uma carta armadilha que tava virada pra baixo. Você é um homem hétero e branco. Portanto... Brasil a ponto de ter leis ao seu favor e o que você acha, inclusive, que as leis hoje que protegem as mulheres e muitas vezes, pela falta de recurso, não conseguem ser colocado na prática. Por exemplo, a Lei Maria da Penha é super importante, mas muitas vezes com descaso do próprio serviço público sofre com demora para chegar nas casas e tudo mais. Agora, qual é a lei, assim, para te assegurar de quê? Se vocês são... Pra te assegurar de quê? Se vocês são a maioria com uma vida hoje minimamente decente no Brasil, num Brasil de 33 milhões de brasileiros em situação de fome, se vocês não são a maioria em situação de violência, o que vocês precisam de proteção? Sabe que eu tô gostando da Rosana? Ela tá batendo melhor que Red Pill. Eu queria entender o que vocês precisam de proteção. Já tem estigma, os caras são tudo violentos, né? Aí chega aqui e o pessoal fica assustado. Não, é assim, ó. Não, você tá lá. Muito leve, Thiago. Tá muito leve. Que no fundo você odeia, Rosana. Não é. Você olha pra ela e fala, meu, cara, com você de alguma forma. Tudo bem, a minha pombagira toma Campari. Ô, meu Deus. Odeio, pra que isso, cara? Que filha da... Por favor, meu querido Lucas. Esses apresentadores. Como é que é seu nome mesmo? Desculpa. O Thiago foi muito... Qual que é o seu nome? Meu Deus! Todo mundo falou Thiago nesse programa, cara. Você tá aí? Você tá prestando atenção? Você tá no mesmo programa que esse? Nada aqui já. E eu tô sentindo que... Jesus! Parcial pro lado dele. Então eu vou equilibrar o jogo. Vou fazer uma pergunta pra Rosana. Claro. E... Olha!
apontadas dele. E o que eu vejo é que o feminismo diz defender as mulheres, mas muitas vezes eles escolhem o tipo de mulher que eles vão defender. Então nós tivemos recentemente... uma jornalista foi agredida e eu não vi a maior parte do movimento feminista se colocando. Então eu queria perguntar pra Rosana, por que pro feminismo em geral, algumas mulheres são mais importantes do que outras? Lucas, a gente já teve muitos debates juntos, né? Eu já te respondi perguntas assim mil vezes. Quem quiser pode procurar também recorte no YouTube. Olha, primeiro, assim, que não existe essa de da defesa de uma e da defesa de outra. Você já me perguntou isso uma vez. Agora, eu acho que nós precisamos entender as vertentes do feminismo, inclusive, né? Hoje, por exemplo, não se fala... Eu sou cristão, mas você tem diferença. Na adventista, você pode, não pode comer carne de porco, na batista, você pode. Então, nós temos diferenças. Então, como eu disse, né? A minha vertente do feminismo é uma vertente, inclusive, mais partidária, que tem um outro tipo de viés, que é a emancipação do povo brasileiro. Mas inclusive, os homens precisam. Inclusive, os homens precisam estar a par, gente, da luta das mulheres no Brasil. Porque, assim, se nós somos a maior parte do povo brasileiro, os homens precisam construir essa batalha, assim, por mais emprego, menos violência. Então, é importante diferenciar. Agora, quando você cita Maduro e você quer entrar numa outra questão ideológica, inclusive, aceito convite, se um dia vocês quiserem conversar. Bom, maior prazer, nós podemos entrar em outras. Em outras coisas. Agora, eu não admito qualquer tipo de violência contra as mulheres. Também contra os homens, porque eu acho que o povo brasileiro, no sentido de violência, nós estamos já esgarçados dessa onda de... Cadê a sobrancelha desse rapaz? Ela existe? Mas então você condena a violência da segurança do Lula contra a jornalista da Globo? Eu condeno qualquer violência a qualquer mulher. Eu condeno qualquer violência física a qualquer mulher. Mas agora, o feminismo que eu sigo tem uma vertente: a emancipação das mulheres negras e trabalhadoras no Brasil. Você chegou a postar alguma coisa defendendo a jornalista? Postei. Postou? Ah, bacana. Postei então, sim. Peraí, o fiscal de postagem só. Então, né? Você postou alguma coisa sobre isso? Olha nos olhos do Thiago. Eu sou muito da paz. Vocês que criaram uma imagem mega olha negativa minha. Olha nos olhos do Thiago agora e verifica se o Thiago hoje merece ter uma lei que o defenda. Por favor. Esse cara, ele, como jornalista, ele não presta pra bosta nenhuma. Como apresentador, mais ou menos, mas como fofoqueiro e filho de uma égua, ele é sensacional. Mas olha, o defender de quê? Olha no brinco lateral direito dele. Mas o defender de quê? O que o Thiago corre de risco hoje? Ô, Paula, assim, ó, a questão não é só sobre o Thiago, porque pra ser sincero, assim, ó, eu sou um cara... chato. Topete, o seu, viu? Fizeram ali na maquiagem, eu também gostei. Belo topete, belo piercing. Gostou? Muito. Maravilha, tá aprovado? Muito. Maravilhoso. É assim, Paula. Novamente é o seguinte, tá? Novamente? A gente tá falando sobre, também sobre, da mesma forma que a Rosana defende as questões das mulheres, eu defendo a questão dos homens. Esse é outro ponto também. O pessoal acha que homens não têm questões para serem defendidas. Então, como eu falei pra você, uma vez que o cara, ele tem esse risco de... Não acho ruim, por exemplo, a questão da Lei Maria da Penha. Desde que seja feito um bom uso dela. Você, como mulher, você sabe que tem mulheres mal intencionadas que fazem uso errado da lei para poder favorecer ela. Não tô falando que são todas, mas isso existe, né? Então, é não entra aqui, né? Homens precisam de mais lei necessariamente, ou corta, de repente, benefício ou leis. A questão não é essa, a questão é... Olha, uma vez que você tem essa lei a seu favor, você tem esse benefício, as mulheres também têm que criar consciência para usar isso da forma correta. Então esse é um ponto que eu preciso trazer também, né? E é um ponto que preocupa realmente os homens. Então quando a gente fala sobre, sei lá, alienação parental, não, por exemplo... No que você acha que a Rosana é incoerente? Pior que eu não tô achando. Ah, incoerente. Você não está achando. Não, mas é isso que eu tô falando assim. Por exemplo, eu acho que o ponto importante você também é a gente tá aqui de cabeça. Raiz, Thiagão. Posso fazer uma pergunta? Fala, filho. Você não acha que essa heterossexualidade exacerbada não é a homossexualidade em êxtase? Nossa senhora. Como assim? Não sei, eu tô te perguntando. Não, acho que... Calma. O excesso de heterossexualidade, na verdade, é homossexualidade? Homossexualidade exacerbada não é a homossexualidade em êxtase? Nossa senhora! Como assim? Ah, tá. Não sei, eu tô te perguntando. Não, eu acho que... Ó, esse é outro ponto também, assim. Qual que é o problema com uma... Vamos pensar que tivesse realmente uma... Nossa, imagina se ele fala, qual que é o problema com uma rolinha? Qual que é o problema de dar uma chupadinha no... Nossa... Ia ser um plot twist tão bem montado. Sexualidade exacerbada. Qual o problema? Nenhum. Porque se a gente falar sobre uma homossexualidade exacerbada, por exemplo, não tá tudo em êxtase, ótimo. Em êxtase, então,
Mas eu não vejo... Essa é outra definição também, né? Por exemplo, o homem branco hétero. Tá? Qual o problema com o homem branco hétero, ou com o homem negro hétero, ou com o homem preto sexual? Qual o problema? Preto sexual, moço? Você tava tentando pensar no que você falava, mas ficou difícil, né? Preto sexual... Isso eu acho. Não eu é acho problema. Que. Então, eu acho que a isso. Preto sexual. De vítima que não são. É tipo assim, ó, vocês, com todo respeito. Geralmente, quando a gente fala com todo respeito, a gente tem uma frase desrespeitosa. Exatamente! Você tá muito nervosa. Com todo respeito. Mas é que vocês são um grupo de homens que se colocam em papéis de vítima quando não são. Porque, assim, ó, às vezes as pessoas falam, inclusive, que a nossa luta é a luta da defesa da minoria. Não é a maioria, porque nós somos a maior parte da população, negros, mulheres. Agora, vocês que defendem a minoria, em vez de você olhar pros homens que violentam as mulheres, a necessidade da Lei Maria da Penha, você vai falar sobre uma minoria de mulheres que pode ser, que use da... e das mulheres protegidas. Então, assim, vocês se colocam numa situação de vítima, vocês colocam numa situação de vítima que, assim, não é a realidade do Brasil. Eu acho que vocês devem ficar, assim, no espelho todo dia. Sou uma grande vítima das mulheres. Mas, assim, aonde? A sociedade favorece o tempo inteiro vocês. O tempo inteiro. A música falando lá atrás. Pergunta. Ô, Thiago, o que de fato aconteceu entre você e a Vanessa de Oliveira, que é uma influenciadora que fala de relacionamento? Ela veio nas redes, disse que você denunciou as redes sociais dela. Pessoal, montou um tabuleiro de Yu-Gi-Oh! E ficou com um monte de caixa armadilha. E aí ela denunciou você. Ela chamou ela de puta. O que que houve, assim, entre vocês dois? Nunca teve isso. Nunca. Ela sempre pegou birra. Eu vou falar, assim, uma outra coisa também, tá? Quando a gente fala um pouco sobre, sobre visões diferentes, quando você tem uma visão determinada sobre, sei lá, vamos colocar direita ou esquerda, tá? Você agrada um lado, desagrada outro. Então, assim, nunca nem conversei com ela, pra ser muito franco. Né? Nunca arrumei treta com ela. Ela sempre, tipo, pegou muita pilha, porque de alguma forma... Quando a gente fala sobre Red Pill, estamos falando sobre os caras não serem inocentes com relação a mulheres mal intencionadas. Não são todas mulheres, novamente falando. E ela pegou uma pilha e ficou brava com todo mundo. Então, assim, toda vez que aconteceu alguma coisa na página dela, alguém mandou um ataque na minha página. Mas nada quais a ver. São essas mulheres mal intencionadas? Eu acho assim, Paulo, ó, eu vejo literalmente, eu não vejo uma zona cinza entre as mulheres. Eu penso o seguinte, eu acho que tem mulheres que elas entendem que ela, como mulher, mais um masculino saudável, é um complemento, uma coisa boa, é bacana. E tem mulheres que não gostam de homens, que não gostam de mulheres. Não no sentido sexual, no sentido de igual você fala assim, ó. Odeio o sexo oposto, tá? Então esse é um ponto. Teve o caso do Neymar, não teve? Que a mulher denunciou ele por estupro e não era verdade. Exato. Nossa, ajudou demais o cara agora. E homens mal intencionados. Quando, por exemplo, a Rosana falou... Pior que é um argumento muito bom. Usou um argumento muito bom pra poder ajudar o cara. Por mais que ele não esteja falando nada com nada, não esteja entendendo bosta nenhuma do que ele esteja falando, o camarada lhe trouxe um argumento legal, que foi a moça do Neymar lá, que se gravou. Ela fez uma autossabotagem absurda. Completamente absurda. Pra tentar ferrar o cara, mas ela se ferrou. Fala sobre homens que violentam mulheres, eu entendo que esses caras existem. Mas não dá pra gente pegar num pacote e falar que todos os caras fazem isso ou que todas as mulheres são golpistas, por exemplo. Mas acho que faz parte de alertar os caras a não serem tão trouxas, mas tão ingênuos assim. Deixa eu entender. Você tá num barzinho, numa balada, beleza? Olha pra uma mulher, como é que você seleciona ela? Como é que... Você seleciona. Ele pega as perguntas certas pra ferrar o cara. Se ele responder a pergunta e seguir o caminho dele, é porque ele vai revoltar o resto do pessoal pra ser atacado. É bem montado isso. Você tá lá num rolê, imagina, meu, tá lá o Felipe Campos também, tá uma puta de uma articulação política organizada, camparizinho, uma galera tomando cerveja. O que que você cantando ponto, adota como critério pra chegar numa mulher numa balada ou num bar? O que você adota como critério? Você é engraçado. Já falou da bebida, cara. Você é se a mulher tá tomando cerveja, você não chega nela? Não tem isso, não é essa. Ah, tá. Não tem essa. Você chega. Cara, na mesa, tudo bem, né? Daqui a pouco o Thiago simplesmente... Você é péssimo, cara. Mostrando meu vídeo, me chamando aqui. Todos vocês são péssimos. Querem ouvir uma piada? O que você faz quando pega um Red Pill e humilha ele na frente de todo mundo? Eu digo que consegue. Pode ligar pra você polícia. Você consegue a merda que merece. Não, deixa ele responder. Peraí, vai lá. Eu acho que assim, ó...
Quando a gente fala sobre fazer o filtro da forma correta, né? Obviamente que assim, pro homem sempre a beleza vai chamar atenção no primeiro momento. O homem olha isso. E o que a gente fala pros caras é o seguinte, como uma, não como um ensinamento, né? Mas tornando o cara mais racional, ele não se deixar levar só pela beleza dessa mulher. Então, sei. Por exemplo, capacidade de comunicação, ser uma mulher inteligente, ser uma mulher interessante, são coisas que vão chamar atenção. Sei. Então são coisas. Como é que você vai ver que ela é inteligente? Se ela usa óculos de grau, ela é inteligente, né? O argumento de 1990. Coisas que, por exemplo, eu, Thiago, olho. Compreendo. Pro cara não olhar só na beleza física. Maravilhosa, gata. Vou pegar. Gata, por exemplo. Gata. Por exemplo, tem os 10 mandamentos do Red Pill, não? Não, não. Só encerrar o nosso rádio. Deixa eu agradecer a todos que nos acompanharam aqui na programação da Jovem Pan. No rádio, a gente vai ficando por aqui, mas amanhã voltaremos. E se você quiser mais debate, manda nas nossas redes sociais, certo, Fê? Pra gente verificar se você quer. Por favor. Curtiu esse papo aqui. Jovem Pan Jornalismo. Curti esse papo aqui pra caramba. Então, a gente continua aqui. Deixa eu só jogar. A gente tem pouquíssimo tempo. Vai ser hoje, desculpa. É, vou fazer outro. Eu quero voltar, sabia? É, a gente vai promover. Não, eu tô um pouco triste. Eu tava imaginando alguma coisa. Ele queria mais fogo. Um pouco mais, enfim. Não, mas eu tô achando ótimo. E leva pra casa, eu então. Eu tô achando querido. Ótimo. Leva pra casa, então, meu Deus. Eita! Calma! Bem. Vocês sabem. Beto Carreiro. Celibatários involuntários. É, celibatários involuntários. Vocês já ouviram falar de MG Towns? MGTOWNS! É o homem que não pode casar, que não pode morar junto com uma mulher, que não pode engravidar uma mulher e que não se envolve de maneira nenhuma com uma mulher solteira. Ou seja. É um cara que quer rola. Ele quer. Não tá sabendo pedir, mas ele quer. Exatamente. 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 Eu acho que são homens que tentam se esforçar pra fingir que gostam de mulheres. É barra bicha, barra gay. Não, de verdade, assim, não pode namorar. Entramos em consenso. Não pode ficar com mulher solteira, então... Casada, obviamente, também não pode, porque senão não parece. Então eu acho que assim, não são se heterossexuais, na minha opinião. Os MGTOWNS? Eu entendo o respeito, tá, Paulo? Mas assim, eu também. Os MGTOWNS, os Minas Gerais TOWNS? Não, pelo amor de Deus. Por exemplo, eu vi que a Rosana tem uma linha. Eu, sinceramente, esperava ser uma feminista roxa, tipo assim, mega ativista. Roxa? Não sei, mas eu digo assim. Roxa? Bate que, cara, feminista não deixa nem você falar, entendeu? Claro. Eu acho que isso não, é importante. É educada, ela é legal. E eu acho importante também deixar claro, por exemplo, eu respeito os caras que não querem se relacionar com mulher e tudo mais, mas não é alguma coisa que eu prego. Eu acho que o homem tem que saber, sim, sei lá, tem que gostar, se o negócio dele, se ele é hétero, ele tem que gostar, sim, de se relacionar com mulher, ele tem que levar isso a sério. Ele tem que saber respeitar. Eu falo que o padrão do homem é tratar mal a mulher, nunca é tratar mal. Então, acho que, inclusive, isso conta sempre a gente poder desmistificar um pouco dessa questão que o Red Pill é o cara agressivo, é o cara que vai chegar aqui, vai mandar todo mundo tomar naquele lugar. Não, não é bem isso, entendeu? Ô, Thiago, você vê a vida com mais racionalidade. Você sabe que são os góis? Que góis? Os góis. Cara, tão sacaneando ele muito. Boca de homens, eles fazem tudo com outro homem, só não pode penetrar. Félix. Calma. Você faz... Que é isso, cara? Eu nem conhecia isso, na verdade. Cara, chama Goi. Escuta, você tá namorando há quanto tempo? 3 meses, mais ou menos. Ah, então eu já sei o que aconteceu, meu querido Felipe Campos. Aí, ó. Tiagão, né? Eu já sei o que aconteceu. Eu sempre fui de namorar também. Sempre fui. O que aconteceu, Antônia Fontinelli, meu amor? O que aconteceu? Aconteceu o seguinte: Tiagão na internet é leão. Leão. Show é tchutchuca. Tchutchuca. É um pouco mais tranquilo. Porque Leão. A nossa amada dele, linda, maravilhosa, tá aqui sentada assistindo a tudo. Isa. E o Thiagão, meu, tá tentando impressionar e mostrar que, meu, o mundo não é do jeito da internet, entendeu? Eu acho que ela moderou ele. É. Exatamente. Parabéns, foi isso que aconteceu, Isa. Mano Ferreira. Eu sempre digo que a mulher é capaz de civilizar o homem. Civilizar? Você tava chorando, é de rir? É. Ô, mano, você é meio Red Pill, né? Será? Eu acho, você tem cara. Acho que eu tem sou mais cara. Purple Pill. Purple Pill. Sabe que o Mano Ferreira participa de rodas liberais? Quantas pills tem, meu Deus? Rodas aos finais. Liberalismo por inteiro. Ah, eu queria muito ter participado nesse final de semana, mas não rola. Meus amores, nós temos pouquíssimo tempo aqui. Você sempre tem pouquíssimo tempo.
Ai, meu Deus do céu. Bom, o que nós presenciamos aqui? Presenciamos pessoas que já estavam prontas para bater em uma pessoa que não estava pronta para apanhar. E ela entrou no meio de 4, 5 pessoas e um apresentador que queria botar lenha na fogueira e falou, vamos, eu consigo, eu dou conta. E não dava. Com certeza não dava de jeito nenhum. Eu espero que vocês tenham gostado, se entretido, principalmente porque é uma fonte de entretenimento maravilhosa vendo pessoas sendo massacradas, aquelas pessoas que se dizem extremamente valentes, mas só quando está frente a frente com uma única pessoa que apoia seus pensamentos. Essa pessoa sendo completamente humilhada e reduzida a migalhas, chega a ser engraçado, né? É uma comédia. E considere se tornar membro para você poder ver mais tipos de vídeos desses antecipadamente. Costuma ter um mês de vídeo antecipado, então fica à vontade para poder fazer isso. Se você não, pelo menos, colaborar com o seu gostei depois de ter assistido todo esse vídeo, pode crer que as coisas vão ficar bem pesadas para você. E alguma coisa vai te buscar debaixo da cama, gente. Bom, nós vamos ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado da minha presença também, porque foi ilustre. Eu gostei um bocado de poder assistir, foi muito divertido e engraçado. Fiquem com a entidade que vocês escolherem. Não tem um jeito de finalizar exatamente isso aqui. É dito que vocês ganham um abraço, um beijo e um queijo. Queijo prato, tá? Ainda tá caro. Até mais.